Mais aussi, mais je sais aussi, je vais mettre mes mains. Mais je sais ce que c'est. Tá, aqui, vou te falar, lá na Catarral, mas eu não tô agora que eu não tô conseguindo ensinar. É, só agora. Ele me empurrou com tudo, assim, ó, daí deu um beijo, assim, na praia, né? Não foi antes de jogar os pãozinhos, ó? Jogaram, os meninos. Sim, então ele queria resolver. Tem chance. Ele quer ir assim, muito bem.